agora eu tenho aquela história que eu tinha prometido e eu quero saber a sua opinião. Um rapaz resolve prestar um concurso público e ele vai lá e estuda, ele vai lá e se prepara, ele vai lá e faz a prova. E não é que ele vai bem? Estudou, se preparou, passou. Aí, é concurso público, amigo, é trabalho. Você vai ser assalariado, você vai ganhar dinheiro. Inclusive, hoje eu até estou fazendo essa pergunta, né? Tem a perguntinha do dia hoje. Pode colocar aí, Duriel, para você ir lá na rede social do Balanço Geral. Qual foi o seu primeiro emprego? Você lembra quando você ganhou seu primeiro salário, seu primeiro dinheirinho? Pode ser na época de estágio, na época que você já começou fazendo um bico, fazendo um freela, né? Freelancer, né? O famoso bico. E eu fiz essa pergunta, o pessoal tá lá escrevendo pra gente participando. E aí veio essa história. O rapaz resolveu prestar um concurso, ele já tá aparecendo aqui, estudou, fez a prova, foi bem, passou. Na hora de assumir o cargo, ele foi barrado. Não pode assumir o cargo. Por quê? Porque descobriram que ele tinha 17 anos. Falou, amigão, onde você vai com esse apetite todo? Você tem 17 anos, você não pode assumir o cargo. Ele falou, por quê? Eu fiz a prova. A prova é para saber se eu estou apto. Eu fiz a prova e passei. Logo, eu estou apto. E ele tem razão. Ele tem razão. E aí, ele vai assumir o cargo ou não? Tem que assumir o cargo ou por ser menor não deve assumir? Ele entrou na justiça para garantir o direito de assumir a vaga que conquistou ao passar no concurso público. Esse rapaz, ele chegou a ser nomeado, mas a vaga foi cancelada porque ele tinha menos de 18 anos. Só que ele já era emancipado. Agora saiu o resultado desta briga na justiça. Será que ele vai poder começar a trabalhar? Vamos ver. A rotina de estudos do Carlos era bem puxada. Acordava todos os dias às 6 horas da manhã, ia para o colégio e depois dá-lhe mais estudos em casa. Só saía de trás dos livros à noite. Tanto esforço rendeu a aprovação em um concurso público aos 17 anos de idade. Concurso público sempre foi uma variante importante na minha vida. E quando eu estava no ensino médio, eu acabei decidindo que seria bastante interessante eu começar a focar desde já nesse aspecto. E em razão disso, no último ano do ensino médio de 2018, eu escolhi um concurso para focar. Foi quando saiu o edital da FUB, eu estudei para ele às tardes, quando eu já não estava na escola, e acabei sendo aprovado nele. O jovem foi aprovado no 58º lugar no concurso da Fundação Universidade de Brasília, que oferecia 120 vagas. Ele estava pronto para assumir o cargo de assistente em administração. Chegou a ser nomeado em março de 2019 e convocado no mesmo mês. Mas a felicidade de conseguir um cargo público virou uma dor de cabeça. Dias depois de tomar posse, o Carlos recebeu um e-mail dizendo que a vaga tinha sido cancelada porque ele era menor de idade. Só que o detalhe é que ele já tinha sido emancipado. O jovem então decidiu entrar na justiça para tentar reverter a decisão. Segundo esse advogado, especialista em concursos públicos, o Código Civil prevê que o candidato aprovado e que tenha a idade de 17 anos possa assumir o cargo. Se você for menor de idade, não tiver ainda completado 18 anos de idade, foi aprovado no concurso público e no ato de assumir o cargo ou emprego te for negado esse direito, você deve sim procurar o judiciário, porque não há dúvida que com o advento do novo Código Civil, o menor de idade, ele tem o direito de assumir cargo e emprego público, porque com o exercício desse emprego ou cargo público, cessará a ele a incapacidade civil, podendo ele então, neste aspecto, praticar todos os atos da vida civil. Mas se você pensa que o Carlos parou por aí, está completamente enganado. Ele está cursando o 4º semestre de Direito e terminando a Faculdade de Gestão Pública. Quer assumir o cargo de Procurador da República. Eu espero, no futuro, continuar no mundo dos concursos públicos, sobretudo no Ministério Público Federal, que é um sonho de infância meu, e eu espero um dia realizá-lo também. Carlinhos, você é bom, hein? O garoto tem... Agora ele está com 18, né? Ele está fazendo duas faculdades simultâneas
direito, gestão pública, quer ser procurador. Agora, eu achei muito interessante o comentário do Lombardi e concordo com o Lombardi em tudo que ele falou aqui. Lombardi, você acha que o menino tem condições? Tem que assumir, né? Foi isso que você falou. Exatamente. Se eu fosse o juiz, eu autorizaria. A partir do instante, inclusive, que ele é emancipado. E nós já ouvimos o advogado falando a respeito do Código Civil. Então, não tem como. Mas sabe como é que é? Às vezes, a burocracia, ela trava. Diante da burocracia travando, tem a justiça aí para exatamente ser o canal que dê todas as explicações e autoriza. Isso. Eu falei aqui o seguinte, o menino tem 17 anos, mas é emancipado. Vai lá, faz a prova, passou, deixa o menino assumir. Ele mostrou que ele está apto. Agora, se tem a informação, quando você tem a apresentação ali, a publicação do concurso, e lá fala, olha, essa vaga é somente para maiores de 18 anos, está expresso isso, eu fico na dúvida. Mas, como ele é emancipado, e o que, que é o emancipado? É você tornar maior uma pessoa maior, você dá poderes a esta pessoa, né? Os responsáveis dão esse poder. Gera discussão, por isso que é interessante essa reportagem. E ele ganhou o direito na justiça de assumir o cargo, só que demorou tanto que ele já completou 18. Agora ele vai assumir de qualquer jeito, né?